Eu tenho um convite. Bom dia. Eu tenho um convite. O convite da aceitação e da não resistência. Claro, aceitação é não resistência. E esse convite ele está intimamente relacionado com as pessoas que nós perdemos, com as nossas talvez desilusões da vida, com as nossas resistências diárias, porque todo mundo as tem, não importa em que nível, não importa se é no trabalho, se é afetiva, se é mental, se é emocional, se é química, se são atos, não. Nada disso importa. A aceitação, ela é uma ferramenta de muito poder. Porém, quando nós temos uma perda em nossa vida, quando nós temos uma perda de uma pessoa que se foi, que nós amamos muito, e essa pessoa se foi, morreu, mudou, se escafedeu-se. Não, escafedeu-se não. Ela se foi. Então aquilo fica doendo. E às vezes, um determinado momento na nossa vida, nós queremos muito, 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 muito uma coisa. E essa coisa não vem. Poderia dizer que pode ser até um bem material. E nós estamos ali lutando e querendo aquela coisa. E isso tem a ver com a lei da atração, é lógico. E às vezes a gente quer esquecer alguma coisa. Queremos esquecer que nós vivemos aquilo, porque aquilo nos machuca, porque não é possível repetir, ou porque não é o momento, ou porque não deu tempo. E aí nós ficamos brigando com aquilo. Ficamos nos debatendo e brigamos com o universo e dizemos: não, eu quero esquecer. Eu quero esquecer que eu perdi emprego, eu quero esquecer aquela traição, eu quero esquecer aquele amor, eu quero esquecer que o meu pai ou minha mãe não me ama, e eu quero esquecer, esquecer, esquecer. E fica pensando nisso o tempo todo. Mas olha o absurdo do trem, como diz mineiro. Como que é possível? Aí o gaúcho diz assim: mas barbaridade, tchê. É isso aí, mas bah. Então é preciso um olhar atencioso para dentro de si. Porque muitas vezes as situações que estão à nossa volta, elas não estão aí passíveis de serem resolvidas naquele momento. E quanto mais nós brigamos com aquela situação, quanto mais nós nos debatemos, é que nem uma pessoa se afogando, que não sabe nadar. Mas a gente afunda. Por quê? Por causa da resistência. E aí essa resistência, ela vai acabar se transformando em muitas coisas. Vai acabar, em primeiro lugar, se torna um estresse. Porque nós estamos ali pensando e pensando e não consegue resolver, e se debatendo, e a coisa está lá. E parece que quanto mais a gente dá atenção, pior a coisa fica. Aí os antigos diziam o seguinte: não adianta chorar sobre leite derramado, já foi derramado. Então dá para o gato. E o gato não somos nós. O gato é aquele bichinho de estimação que nós temos em casa. Então, a lei da atração, nesse caso, está funcionando também aí. Por quê? Porque nós não queremos aquilo. Não queremos o afastamento, não queremos que a pessoa vá embora, ou não aceitamos a morte de alguém que fez a passagem, ou não aceitamos que o pai ou a mãe não tenha amor por nós, ou não aceitamos o filho, enfim. Mas é preciso que nós tenhamos. Realmente, para sermos felizes nessa situação, se não felizes, pelo menos em paz, que nós tenhamos aceitação. Porque não é possível. Aí se tentou tudo que era possível, que estava ao nosso alcance para resolver aquilo. Pedimos perdão, mas a pessoa se foi, não aceita o nosso perdão e acha que nós estamos devendo. E aí? Vamos fazer o que com isso? Então a gente pode aproveitar. Vamos extrair dessa situação alguma coisa para nos fortalecer. E vamos usar a aceitação para isso. No primeiro momento, nós vamos nos permitir sentir aquilo
sem brigar, sem espraguejar, sem bater, sem nada. Apenas se permita sentir. Feche seus olhos e se dê a permissão de sentir sem reação, para ver como que é aquele sentimento. E o que que ele está fazendo dentro de ti? Como que ele atua dentro de nós? Quais são os sabores? Como é que é a dor? A dói no coração, dói no corpo, nos músculos, nos ossos, na mente? Mas sem reação, sem reagir, apenas aceite. Porque o outro não pode, ou porque não quer, ou porque não é possível, ou porque não tem dinheiro, não importa o motivo. O motivo não está importando. O que está importando é o nosso trabalho interior. Porque o outro não quer mudar, ou não pode mudar, ou não tem condições, ou não tem entendimento, ou não está pronto, ou não é o momento, porque o ciclo não passou ainda. E só para lembrar, embora nós estejamos aqui no mundo físico, passando por uma existência física, nós somos seres eternos. Somos seres divinos. Estamos compartilhando esse universo maravilhoso. Nós viemos de outras galáxias, de outros planetas, de outras vidas. E esse caminhar, esse viver, esse sentir é todo um aprendizado que está relacionado com Deus, com o Criador. Porque ele está aqui entre nós. E que aprendizado é esse? O aprendizado da aceitação desse momento. Porque nós somos muito mais do que isso. Nós somos muito mais que matéria. Nós somos energia pura. Não conseguimos ver essa energia a nível quântico, mas ela está aqui. Está aí a tecnologia toda mostrando isso. E cada dia mais, isso vai estar inserido no nosso dia a dia. A energia quântica, a energia dos elétrons, a energia da escolha. Então, se toda essa energia está à nossa disposição, o que que nós podemos fazer? Aceitá-la. Aceitar. Aceitar esse momento presente como ele é. O sol, a lua, a nossa casa. Vamos mudar? Podemos mudar? Queremos melhorar? Claro. Qual é o projeto de Deus? Que é uma coisa tão grandiosa que a gente não consegue entender. Como entender Deus? E Deus está em nosso coração, Deus está não no físico batendo, não é isso, no chakra cardíaco. Ali a conexão com o timo, ele está ali. E se nós começarmos a prestar atenção dentro de nós vamos verificar que ele está falando com a gente, conosco o tempo todo. A consciência está ali o tempo todo. O amor está ali o tempo todo. Ah, sim, tem resistência? Tem. Tem, claro que tem. Vai fazer o quê com as resistências? Acaba com elas. Para de brigar. Aceita. Aceita o momento presente. Ah, o que eu tenho é isso aqui. Eu moro aqui no frio. Hoje de manhã estava 1 grau de temperatura. Frio, muito frio. Mas é o momento presente. Agora tem um sol bonito lá fora, tem um céu azul. Que bom que não está chovendo. Aceitação. Então essa é a nossa vida. Aí que tem os bloqueios, que tem as miasmas no coração, e isso é mais uma coisa da resistência. Porque se nós criamos resistência com as coisas, com as pessoas, nós criamos miasmas no coração, que são dores que ficam incrustadas no nosso coração. E nós estamos conectados todos, uns aos outros. Então, se você está sofrendo por alguém, esse alguém vai sentir de alguma forma isso. Ou se você está sofrendo porque não perdoou, então essa dor vai ficar aqui, no seu coração, no seu chakra, no seu registro. E esse registro, ele se torna um bloqueio. E esse bloqueio vai bloquear a sua energia. A energia divina. Porque a energia divina está fluindo o tempo todo. Ela não para. Porém, nós, por nossa ignorância, por ganância de poder, de controle, vamos colocando nuvens escuras na nossa volta, que impedem que essa energia chegue. Então, mais uma vez, aceitação, perdão, e vamos continuar andando.
E quem sabe o dia de amanhã o que vai acontecer? Mas vamos agradecer. Agradecer o agora. Agradecer o presente. Agradecer a vida. Agradecer a Deus. Agradecer. E ser feliz. É simples assim. Muito simples. Basta querer. Muito obrigado.